Em um vídeo anterior, eu mostrei para vocês como se instala o Lubuntu, um sistema operacional leve e muito fácil de usar. Porém, ele tem um visualzinho um pouco rústico, digamos assim. Modéstia à parte, eu achei ele um pouquinho feio, apesar de ser tão leve e funcional. Por isso, hoje, eu quero mostrar para você uma forma de personalizar o Lubuntu e deixar ele no melhor estilo macOS. Então, vem comigo. Vamos lá, pessoal, então vou começar a nossa personalização do nosso Lubuntu ao estilo macOS. Eu vou abrir aqui, ó, menu, internet e o navegador Mozilla, porque eu já deixei aqui nos favoritos os links que a gente vai precisar aqui, e eu vou deixar na descrição do vídeo aí também para vocês, não se preocupem. A gente precisa primeiramente baixar alguns temas aqui pra gente poder personalizar o Lubuntu. O melhor site que eu acho pra gente fazer isso aqui é o gnomelook.org. Eu deixei aqui já nos favoritos pra gente. É o cursor do mouse. Além do cursor do mouse, tem aqui esse tema, que é o tema Mac Mojave. E também nesse site aqui do terminal root, a gente vai baixar o pacote de ícones pra gente. Então, aqui no gnomelook, acessem o link e cliquem em download. Vem aqui no nome, que finaliza com tar.g, que é a extensão de compactação, né? Clique em download, ele vai perguntar se você quer abrir ou salvar, a gente salva, vamos salvar primeiramente. Então clicou em OK, ele vai salvar lá na pasta de downloads. Vamos baixar aqui então de uma vez esse aqui também. Aí aqui a gente vai baixar dois, a gente vai baixar o Mojave Dark Download, ok. E também a gente pega esse aqui, ó, Mojave Light. Vocês vão entender por quê, que a gente precisa de dois aqui. Então aqui baixou. Aqui no terminal root, vocês podem descer até um pouquinho lá para baixo. A gente vai ter um pacote aqui, ó. Esse pacote aqui é o Mojave. Só clicar aqui no download, a mesma coisa, ok. E já temos baixados aqui os nossos pacotinhos que vamos precisar usar. Beleza, então, pessoal. Com os pacotes baixados aqui, o que a gente precisa fazer? Selecionar todos e extrair aqui. O que a gente precisa fazer então agora? Instalar esse aqui é muito facinho. Vamos abrir aqui um outro gerenciador de arquivos. Vou colocar aqui lado a lado para vocês verem melhor. Então a gente precisa entrar aqui nessa pasta pessoal, que é o diretório onde fica o nossa home, né? E vamos vir aqui, ó, em ver, mostrar ocultos. Caso você queira usar o teclado, é Ctrl H, ele exibe aqui os arquivos e pastas ocultos. Então você vem aqui, botão direito, criar nova pasta, ponto icons, e dê um ok, vai criar aqui. E a gente precisa criar uma outra pastinha, que é a ponto themes, ok. Feito isso, eu vou abrir aqui a ponto icons, e a gente vai mover a nossa pastinha aqui Mojave, que é a dos ícones Mojave. Vamos mover para cá. Precisamos mover também essa aqui, ó, Mac Mojave Cursors, que também é o pacote de ícone de cursor. Gravem bem esses nomes aí para vocês colocarem na pasta certinho. A gente volta aqui e abre aqui o ponto themes e vamos copiar esses dois aqui para dentro também. Beleza, já está instalado os temas para a gente. O que a gente precisa fazer agora é colocá-los aqui no funcionamento. Então a gente abre o menu, preferências, personalizar visual. Veja que já estão aqui, ó, Mojave Dark, que é um tema mais dark, e tem o Mojave Light, que é o tema mais clarinho. Aí vai do gosto do cliente, do freguês, né? Mas, enfim, eu vou deixar aqui no Light, que eu acho que fica um pouco mais clássico do macOS. A gente clica em aplicar, você vê que ele já deu uma mudadinha nas cores. A gente vem aqui em tema de ícones, desce um pouquinho, tá aqui, ó, Mojave. Ele dá uma préviazinha aqui pra gente, a gente clica em aplicar. Se vocês perceberem, os ícones do sistema já estão diferentes. Aqui no menu os ícones já estão diferentes. A gente vem aqui no cursor do mouse, escolhe o Mac Mojave Cursors, também os cursores do macOS, e a gente dá um aplicar. Só que ele não aparece na hora, porque a gente precisa reiniciar a nossa sessão. A gente já pode fechar aqui. E vamos vir aqui agora nesse site aqui, ó. Eu vou deixar aqui também, já tá nos meus favoritos. Deixa eu fechar essas outras abas. Um essencial para ficar parecido é
o wallpaper do macOS, né? Então a gente vai salvar essa imagem aqui. Vou colocar esse nome aqui mesmo. Eu já tenho salvo, mas aí vocês salvam aí nos seus. A gente precisa fazer então é vir aqui na nossa área de trabalho, botão direito, preferências da área de trabalho. Aqui em papel de parede a gente vai clicar aqui, vir em imagens e vai escolher o que a gente baixou. Veja que ele está como centralizar e a imagem está em 4K, fica muito grande, não dá para ver. Mas a gente arruma isso vindo aqui, ó. Esticar para ocupar toda a tela. Fechar e tá aí. Veja que já tá ficando bonito aqui o nosso Ubuntu, né? Então, beleza, a primeira parte está feita. Então, o segundo ponto é que o macOS usa a barra aqui em cima, né? Usa o painel lá em cima. Então, aqui a gente vem aqui na barra, botão direito, configurações do painel. Clicamos em superior, veja que ele já vai subir. Em aparência, aqui a gente pode colocar que é o tema do sistema ou a gente pode definir a nossa própria. Se vocês quiserem um transparente, é só vir aqui e zerar a opacidade. Caso não, vocês podem vir aqui, por exemplo, um azul. Eu quero um azul mais escuro. Tira a opacidade, veja aqui que ele dá uma prévia, dá um ok e ele vai ficar azul lá. No nosso caso, eu quero usar o tema do sistema mesmo, acho que fica mais elegante. Em mini aplicativos do painel, a gente pode configurar tudo que aparece aqui. Aqui é um botãozinho muito legal que a gente clica, como no Windows, e ele minimiza tudo, se você clicar nesse botãozinho aqui. Então, vou pegar esse íconezinho aqui de poder minimizar tudo e vou jogar ele lá para o final, que é esse aqui, ó, minimizar todas as janelas. E vejam que ele vai andando. Vou colocar abaixo, eu gosto de colocar ele no final, que eu acho que fica mais dinâmico assim, né? Aqui no menu, eu vou vir aqui em adicionar, espaçador, adicionar. Veja que ele coloca lá no final, a gente vai dando um acima aqui, acima, acima, até ele chegar lá em cima. Eu vou colocar aqui do lado do menu, preferências, vou colocar o tamanho 10, que eu acho que fica um pouco mais suave aqui do que bem coladinho ali, né? Esse paginador de área de trabalho é pra gente mudar as áreas de trabalho. Como a gente tem no Windows 10 também, a gente pode mudar facilmente de área de trabalho. Porém, eu não costumo usar esse recurso e eu acho que fica meio deselegante usar ele por aqui. Então eu vou vir aqui e vou remover ele, eu acho que fica melhor. Aí temos aqui o espaçador, eu vou dar outra preferência aqui, vou colocar também mais 10. Bom, na barrinha de lançamento de aplicativo, se vocês vierem aqui em preferências, a gente pode adicionar mais coisas. Por exemplo, a gente vem aqui em escritório, a gente pode adicionar esse AbiWord, que é um aplicativo de editor de texto, né? A gente pode clicar nele, adicionar, e ele já aparece aqui. O GenoMac, que é para editar planilha, a gente adiciona também, ele aparece aqui. É meio que um atalhozinho para a gente, né? Vocês podem colocar de acordo com o que vocês quiserem. Aqui na barra de tarefa, lista de janelas, vindo em preferências, eu gosto de deixar assim, mas aí vocês podem fazer como vocês quiserem. Eu gosto de deixar somente ícones, que aí fica só o que eu estou selecionando, veja bem, não aparece. E combinar múltiplas janelas, porque se você tiver um mesmo programa com várias janelas, ele fica aqui. Basta a gente clicar em cima e escolher qual a gente quer, né? Eu acho que fica mais fácil do que uma do lado da outra. Então dá um fechar e veja que já tá mega elegante o nosso Ubuntu. Mas calma que não para por aí. Vamos abrir aqui de novo o Firefox. A gente vai procurar agora assim, ó. Vocês podem pesquisar aí. É logo Apple PNG. A gente vem aqui em imagens. Vamos pegar o PNG porque a gente precisa que seja transparente, né? A gente escolhe aí do seu gosto, tá, pessoal? Eu vou escolher essa aqui, ó. Acho interessante, ela tá em PNG. Esses quadradinhos significa transparência. Salvar a imagem como. Vamos salvar aqui em imagens mesmo, pode ser. Pode ser essa aqui mesmo, salvar. Beleza. A gente vem aqui no menu, botão direito, configurações de menu, navegar, imagens, e tá aqui, ó, logo da Apple, e fechar. Aí veja bem que fica com o logozinho, a maçãzinha da Apple aqui, bem bonitinho, bem legal mesmo, né? Bem estilo macOS. Agora o que a gente precisa fazer é colocar a nossa dockzinha aqui, como no Mac. A gente clica aqui no menu, sistema, LX terminal. Eu vou deixar também os comandos na descrição, podem ficar tranquilos. O comando que a gente tem que utilizar aqui, sudo apt-get install plank. Ele vai pedir sua senha, você coloca a senha, ele vai confirmar, você clica em sim, digita sim, aliás, né? Dá um S, clica em enter. E aí ele vai instalar o Plank pra gente. Beleza, já tá instalado. Vamos agora instalar o compositor de janelas, que é o nosso
Xcomp MGR, a gente dá um copiar aqui, botão direito, colar de novo, dá um enter, como a gente já digitou a senha anteriormente, ele não vai pedir de novo. Beleza, já está instalado. Podemos fechar aqui o terminal, minimizar, vindo aqui no menu, em acessórios, o Plunk já está aqui, ó. Beleza, o Plunk já abriu, veja bem. Além disso, a gente precisa ativar o Xcomp. Então a gente vem aqui no menu executar. Deixa eu pegar aqui o meu colega de novo. A gente copia aqui o Xcomp MGR, copiar, colar e dá um OK. Beleza. Agora sim está tudo ativado e funcionou certinho. Então vejam o que a gente pode alterar, mas só que o nosso tema instalado está dando um pouquinho de conflito com o Plunk. Então eu vou mudar aqui rapidinho só para a gente poder finalizar a configuração do Plunk, mas é depois de salvo a gente pode voltar tranquilamente. Encontra o botão direito, preferências. Aí aqui a gente pode mudar um pouco as coisas, centralização, tudo mais, o tamanho aqui dos ícones que a gente quer que apareça, assim, se quiser um tema bem grandão, não gosto não. Acho bem estranho, na verdade eu gosto um pouquinho menor assim. Que fica mais condizente. E tem aqui a opção de zoom do ícone, que se você passar aqui o mouse ele dá um zoom, mas se você não quiser é só você desabilitar que ele não dá o zoom. Eu vou deixar o que eu acho interessante aqui na aba de comportamento. E aí tem essas opções aqui, eu gosto de deixar na ocultação inteligente, que aí toda vez que você abrir alguma coisa e maximizar ele esconde automático. Mas você tem a opção também de vir aqui e desabilitar, que aí quando você abrir alguma coisa e maximizar, ela vai continuar aqui embaixo, tá? E vamos voltar lá para o nosso tema instalado, que era o Mojave Lite, né? Vamos aplicar aqui, fechar. Beleza, já alterou aqui pra gente o plano. E a configuração em si está feita, pessoal. Tá pronto. Vocês já viram que tá um tema bem elegante, bem mais bonito, bem ao estilo macOS. Porém, se vocês reiniciarem, o Plunk e o Xcomp não vão iniciar junto com o sistema, então a gente precisa fazer isso. A gente clica aqui em menu, preferências e aplicações pré-definidas. Ele vai abrir, a gente vem aqui em arranque automático, digita Plunk, dá um adicionar, coloca aqui Xcomp, adicionar, beleza. Ele vai iniciar automaticamente aí pra gente. Já podemos fechar tudo aqui. Então vou fazer aqui o seguinte, ó. Vamos desconectar e vir aqui em encerrar a sessão. Aí ele vai pedir a nossa senha de novo para a gente logar. Então beleza, logou. Veja que agora ele já mudou o mouse pro cursor certo. E aí já iniciou o Plunk com o Xcomp aí pra gente. E tá feita a nossa personalização aí do Lubuntu. Agora fala sério, depois de uma personalização dessa, um sistema tão leve e bonito agora pra você, eu mereço um like, não mereço? Fala a verdade. Deixa aqui nos comentários o que você achou da personalização, se você tem interesse em fazer, que eu vou ficar muito feliz em saber. Críticas, sugestões, qualquer coisa aí, tô disponível aí pra vocês. Instagram tá aí também pra vocês. Me segue lá. Tamo junto, um forte abraço e até a próxima, galera. Fui!